Em 5 segundos, Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Após 32 dias, aulas reiniciam no estado. Polícia prepara nova reunião com os comerciantes da área central da cidade. Atropelamento na estrada do Brejo. Primeiro Fórum Municipal de Saúde nesta terça-feira em Januária. Homicídio em Pedras de Maria da Cruz. E ainda católicos de Bonito de Minas prestigiam Paixão de Cristo. Fique ligado agora no Norte Notícias. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Depois de encomendar a sua receita na Manipulação Minas Brasil, você pode ficar tranquilo. O seu medicamento está sendo feito por um dos maiores laboratórios do país, que possui todas as certificações do segmento. Profissionais treinados e capacitados, dirigidos por uma equipe de farmacêuticos altamente qualificados. Matéria-prima de excelente qualidade e procedência. Tudo isso para valorizar o que temos de melhor. Você, Manipulação Minas Brasil. Presente online em todos os estados brasileiros. Olá, a greve da rede estadual de ensino foi suspensa após um acordo com o governo do estado e os estudantes voltaram às aulas na manhã de hoje, segunda-feira, depois de 32 dias de paralisação. Segundo o supervisor regional de educação, 46.500 estudantes de 30 municípios do norte de Minas voltaram à rotina de estudos. O Sindiut afirma que os profissionais da educação seguem estado de greve e, devido à greve, existe a possibilidade de acontecerem aulas aos sábados e em outros dias letivos. Cada escola deverá elaborar o plano de reposição de aulas, se for necessário, conforme explica o supervisor regional de educação. A segunda reunião da fase de implantação da rede de proteção protegidos na área central de Januária, idealizado pela Polícia Militar, acontecerá nesta terça-feira. No mês de março, né, nós realizamos a primeira reunião, que foi a reunião de lançamento, né, com vários comerciantes. E agora, né, nós vamos estar realizando essa reunião, segunda reunião, para tratarmos de diversos assuntos, né, alinharmos conduta com eles. Tem alguns detalhes que foram observados, que tem que mudar. E questão também, nós vamos tratar da questão da identificação dos comércios, né? Que nós temos a placa de identificação que identifica o projeto. E uma reunião de suma importância para o andamento do projeto. Convido a todos os comerciantes cadastrados no projeto Rede de Prevenção Preventiva da área central da cidade a comparecerem amanhã, né? Terça-feira, às 19h30, no auditório da Superintendência Regional de Ensino, para essa importante reunião, onde vários assuntos serão tratados. Segundo a PM, 137 comerciantes aderiram ao projeto. Acompanhe a seguir atropelamento na estrada do Brejo e ainda, primeiro Fórum Municipal de Saúde nesta terça-feira em Januária. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Depois de encomendar a sua receita na Manipulação Minas Brasil, você pode ficar tranquilo. O seu medicamento está sendo feito por um dos maiores laboratórios do país, que possui todas as certificações do segmento. Profissionais treinados e capacitados, dirigidos por uma equipe de farmacêuticos altamente qualificados. Matéria-prima de excelente qualidade e procedência. Tudo isso para valorizar o que temos de melhor. Você, Manipulação Minas Brasil. Presente online em todos os estados brasileiros. Na última sexta-feira, houve um acidente na estrada do Brejo do Amparo.
Segundo a Polícia Rodoviária, um motociclista atropelou um pedestre. Com impacto, o condutor ficou gravemente ferido. Socorrido pelo Corpo de Bombeiros para o pronto atendimento e posteriormente encaminhado para a cidade de Montes Claros. O pedestre e o garupeiro tiveram ferimentos leves. A polícia ainda registrou outros acidentes neste fim de semana em Januário. Um deles, uma mulher foi atingida por um carro próximo à escola Bias Fortes. A Secretaria de Saúde de Januária, através de um fórum municipal, irá mostrar à população as mudanças que serão executadas no município. O Fórum Municipal de Saúde foi uma proposta, né, do nosso prefeito Marcelo. Dentro das estratégias dele, do município, é oferecer à população, né, a população ter conhecimento de toda mudança e toda melhoria que a gente quer fazer na saúde. E a proposta inicial desse primeiro fórum é isso, é apresentar a proposta de mudança, de melhoria sobre um planejamento que estamos querendo fazer no hospital. E envolve a atenção primária também. Então, o objetivo maior é esse, é mostrar para todos que estejam interessados em estar participando desse fórum, né, essa mudança e essa proposta de organização do serviço. É aberta a toda a população, é para conhecimento geral, é para envolver o município, a população januarense mesmo, nessa mudança que estamos querendo fazer de melhoria na qualidade da saúde do município de Januário. Vai ser na superintendência amanhã, 8 horas da manhã, aberta a toda a população. E convido a todos a participarem também com a gente. Vamos lá conhecer. Veja a seguir, homicídio em Pedras de Maria da Cruz e ainda católicos de Bonito de Minas prestigiam Paixão de Cristo. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição. Depois de encomendar a sua receita na Manipulação Minas Brasil, você pode ficar tranquilo. O seu medicamento está sendo feito por um dos maiores laboratórios do país, que possui todas as certificações do segmento. Profissionais treinados e capacitados, dirigidos por uma equipe de farmacêuticos altamente qualificados. Matéria-prima de excelente qualidade e procedência. Tudo isso para valorizar o que temos de melhor. Você, Manipulação Minas Brasil. Presente online em todos os estados brasileiros. Na sexta-feira da Paixão, a Polícia Militar registrou um homicídio na comunidade rural de Quebra Guiada, município de Pedras de Maria da Cruz. Um homem de 29 anos foi morto com um golpe de faca. A motivação do crime, segundo a apuração dos militares, foi um desentendimento familiar. O autor continua foragido. Pela primeira vez, a comunidade católica do município de Bonito de Minas assistiu uma encenação da Paixão de Cristo. Contou com a participação de quase 100 pessoas e aconteceu no dia do aniversário da cidade, um presente da administração para um espetáculo de alto nível. Se o evento era grandioso, muita gente compareceu na praça em frente à prefeitura. O prefeito e o padre deram as boas-vindas aos visitantes. Foi uma iniciativa que surgiu por causa do aniversário da cidade também, né? E aí eu conversei com toda a equipe paroquial e eles acharam interessante a gente promover algo diferente. E como o Ramiro tinha apresentado uma peça que a gente gostou muito das Sete Dores, surgiu a proposta de falar com ele, de conversar sobre a ideia de chamá-lo até aqui. E aí houve a necessidade também de ter um apoio do município, já que era aniversário da cidade, né? Então a gente conversou achando que poderia ser meio que impossível, né? Mas para Deus nada é impossível. Aí houve essa oportunidade deles apoiarem a gente, né? A ajuda do senhor prefeito, todo o município ajudou nós nesse nosso trabalho. E graças a Deus nós conseguimos realizar esse projeto para esta cidade e toda a região.
estão aqui apoiando, estão conosco aqui e, com a graça de Deus, vai se tornar um momento ímpar para esta cidade, já que hoje é o aniversário da cidade, que tem como padroeiro o Bom Jesus. A religiosidade, o trabalho do grande líder Jesus Cristo, que foi o maior líder, diga-se de passagem, que a Terra tem-se nas suas escritas, em especial na Escritura Sagrada, é de suma importância que o poder público abrace essa causa no levar dessa mensagem às pessoas, no levar dessa mensagem às famílias, no levar dessa mensagem distribuída nos quatro cantos de todo o norte de Minas, de todo o município, e por que não o estado de Minas Gerais e por que não o Brasil. Depois, os olhares foram voltados na memorização da vida de Jesus. Um espetáculo jamais assistido no município de Bonito de Minas. E iniciou com o nascimento do menino Deus. No roteiro foi inserido o batismo do Senhor. Em cena, João Batista. Eu é que deveria ser batizado por ti, e vens a mim? Está escrito, pois convém que se cumpra toda a justiça. Na encenação, ainda teve Jesus vencendo as tentações no deserto. A encenação também mostrou diversos milagres que o Filho de Deus operou na terra. Um deles, o mais marcante, o renascimento de Lázaro. Lázaro, levanta-te e anda. Desatai-o e deixe-o ir. Ah, é um milagre! Meu Deus, é um milagre! A última ceia com seus apóstolos, a traição de Judas e a condenação de Pôncio Pilatos foram outros momentos que ganharam atenção. A Barrabás, um ladrão e assassino, ou a Jesus, que se diz ser o Messias? Solte Barrabás! Jesus é colocado na cruz. Morreu crucificado. Difícil segurar a emoção. Chorei. Foi água. Porque é bem pesado. A gente já viu, aí já se dói dentro da gente mesmo, dentro da alma da gente. Tocou muito a gente, né? A gente aprendeu muito, relembrou, né? Muitas coisas assim, da passagem bíblica, né? Então foi uma parte assim que emocionou muito a gente. Principalmente aquela hora que pregaram Jesus. Eu me senti muito emocionante, né? Como cristão, a gente tem que sempre fazer essa reflexão a cada dia, nesses tempos de hoje, para a gente estar tentando transformar um pouco a nossa vida e passar essa mensagem para as outras pessoas também. Emoção maior quem sentiu foi Maria, a mãe do Salvador. Diante dele se vira o rosto, diante dele se vira o rosto. Diante dele se vira o rosto, diante dele se vira o rosto. Jesus ressuscitou, venceu a morte e quer que todos vençam seus pecados. Na conclusão da encenação no Bonito de Minas, para o produtor Ramiro Montalvão, que levou o espetáculo para a cidade, o fim do mundo já começou. E exemplo claro que a única salvação da humanidade é seguir os ensinamentos do Filho de Deus. Já vivemos o fim do mundo, né? Porque nós estamos na guerra, nós estamos nas Torres Gêmeas, nós já tivemos a bomba de Hiroshima, e tudo é uma repercussão, e tudo vai acontecendo. E aí vem o ódio, vem a ganância, vem a miséria, vem
o poder em Brasília, vê a desgraça, o povo faminto. Então a gente tudo isso já entende que já está, nós já vivemos o fim do mundo. E Jesus vem com o bem para poder tentar salvar tudo isso. Anderson, ator profissional que veio do Rio de Janeiro, disse que foi muito gratificante estar fazendo este papel. Cara, eu só tenho a agradecer a todo o povo de Bonito Minas que recebeu a gente tão bem. E o privilégio grande de fazer Jesus Cristo nessa data tão especial que é a Páscoa. E, sinceramente, estou com o coração cheio de gratidão por isso. Muito feliz mesmo. E deixou uma mensagem. Mensagem de paz. O que nós precisamos hoje é paz e amor. É isso que nós precisamos mais e mais das pessoas. Ficamos por aqui, um abraço e até a próxima edição do Norte Notícias. Norte Notícias. Oferecimento Drogaria Minas Brasil. Vender barato é tradição.